Se Pedro Marques quer mesmo debater, tem de estudar. Tem de começar a interessar-se pelos assuntos europeus, tem de conhecer os assuntos europeus com cuidado. Isto aqui não é um debate, eu sei que ele não está habituado, mas isto não é o governo, nem é um debate em que se possa fazer apenas propaganda. Aqui é preciso conhecer os dossiês, é preciso estudar e é preciso ter experiência. E se Pedro Marques não está disponível para isso, naturalmente que eu percebo que ele não esteja disponível para debates, porque é evidente que num debate ter de ouvir aquilo que aqui hoje já foi dito seria para ele uma derrota, e uma derrota muito grande. Eu percebo que ele queira fugir aos debates, se eu estivesse a inventar como ele, também queria fugir aos debates.